Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós estamos aqui em Goianira mais uma vez, como vocês têm visto nos últimos vídeos. Estamos trazendo imagem da escavação que está ocorrendo no quilômetro 38 até o quilômetro 39. É exatamente o rebaixamento do leito para ficar no nível de projeto da ferrovia, no local que irá passar por baixo do viaduto da GO441. Nós fizemos aí vários vídeos com a câmera, com o celular, e aí pedimos que vocês acompanhem para ver o andamento das obras, ok pessoal? Um ótimo vídeo para todos!
Pessoal, então esse foi o vídeo mostrando a parte de escavação aqui no quilômetro 38 e 39 para deixar a ferrovia no nível de projeto, de acordo com a rampa feita originalmente no projeto, neste local que irá passar por baixo aqui do viaduto da GO441, que nós já mostramos as obras desse viaduto e também do desvio dessa rodovia estadual que não é pavimentada. Ok, pessoal, pedimos aí que se inscrevam no canal os que não forem inscritos, deixem o seu like, comentem e compartilhem com seus amigos. Vamos aí acompanhar essa reta final da Ferrovia Norte-Sul, pessoal. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.